Eu conheço um artista de rua que ele escreve em grãos de arroz. Ele vai lançar um livro em texto integral. Vai ser um saco de 1,5 kg. E é uma obra que não envelhece porque não é perecível. Aqui, ó. A melhor idade para usar crack antes dos 10 anos de idade. Que os dentes caem, mas nascem de novo. Uma piada. E agora essa me conquistou. Agora o último, então, vamos lá. Eu odeio quando eu dou uma nota de 50 reais e a pessoa fica verificando pra ver se é verdadeira, sabe? Dá vontade de falar, ficou parecidona, né? É isso aí. Valeu, obrigado, hein? Valeu. Valeu, obrigado, hein? Tchau, tchau.